Nossa, está bonitinho hoje. Você viu? Mas aqui hoje, né? Entendeu? Tá na estica hoje. Tem que estar, né? Tá certo, Gabriela. Não, todos os dias que a gente vem, Guilherme. Senão os convidados vão ficar um pouco... É verdade. Eu não sei porque... A gente hoje aqui resolveu se arrumar. Eu tô até de brinco. Você que só está me ouvindo, eu estou de brinco, que é um milagre. Quem me conhece sabe. É, Juazeiros, começou mais um episódio do seu podcast. Eu já sei o que é, Gabriela, que você se prontou demais. Eu falei, não posso, né? Eu mulambo. Ah, tem isso também, você, né? Chega toda... É isso aí, Guilherme. Fabulosa, assim. Parabéns, Guilherme. Tá gatíssimo. Viu? Obrigado. Vamos voltar pro foco aqui do programa. Obrigada. Seu episódio, mais um episódio do seu podcast / videocast de basquete. A gente traz aqui todo mundo, tá? Todo mundo que tá no mundo da bola laranja ou não, né? Porque agora a gente vai pro ou não também, a gente vai trazer mais personalidades. Momento Caetano, ou não. Ou não, ou não. Então, assim, eu já pensei encarecidamente pra você, todo início de programa e todo final, eu vou falar a mesma coisa. Você, por favor, siga as nossas redes sociais, que já apareceram aqui. Por gentileza, essa, tá? Que a gente faz vários conteúdos muito legais. Sim. De basquete e de coisas aleatórias. E também as redes sociais do canal Chuá. Aqui tem muita gente. A gente tá no... Esse episódio, acho que é o 32. Não põe número, não põe número. Mas vai ser o 32. Que desse, tá bom. 30 tá bom, algumas... É. Então, assim, tem muita gente que passou por aqui. Tem muito conteúdo da hora. Vai lá, clica. Tem uma playlist inteira aqui. Tem muito conteúdo bom. As redes sociais também da Live Sports, porque assim, isso só acontece por causa deles, né? Esse estúdio maravilhoso, os meninos que editam, tudo que é imagem e som, são eles que captam e trazem pra você. Então, sigam eles, eles têm vários outros conteúdos também. Guilherme, vamos pagar as contas, vai. Vamos pagar as contas, porque a gente tem que falar do nosso parceiro aqui, KTO maravilhosa, que tá aí o QR Code, código QR? Vamos traduzir isso, Gabriela. Código QR, QR Code. Tá aí na tela, aponta o seu celular que já vai lá pro site da KTO, kto.com, que é o site de apostas. Deixa eu falar. Eu deixo você falar. É o seguinte, aqui a gente tem uma meta de assim... O que você quiser fazer no mundo do basquete, a gente está trazendo pessoas. Quer ser jogador? Tem atleta. Quer ser preparador físico? Tem. Vai. Não terminou de pagar, não terminou de pagar? Não, você estava falando, você me cortou. Eu tô falando da KTO, desculpa, maravilhosa. Eu já estava achando. Tem que pagar as contas, Gabriela. Vai, Guilherme. Tem que falar, porque assim você pode apostar no que você quiser: futebol, vôlei, tênis. Para o ímpar, até que eleição tem aí, dá pra apostar, mas aqui, como a gente não fala de esportes menores, a gente fala de basquete, aposta no basquete, gente. Tem seleção brasileira, tem Copa do Mundo. O Mundial começa quando? 25 de agosto. Brasil joga dia 26. Então, acesse aqui o QR Code, faça seu cadastro, no primeiro depósito, código GIOVA, tem um 20% de bônus. Falei tudo certinho? Falou, não esqueci nada? Guilherme, desculpa. Agora você pode me cortar, é que eu tô ansiosa. Tudo que você quiser fazer no mundo da bola, a gente tá trazendo. Você quer jogar, a gente traz jogador. Você quer ficar fora da quadra, fazer outras coisas, a gente tá trazendo também. E hoje o nosso convidado passou por vários lugares, tá? Mas hoje, basicamente, quem é o nosso convidado e o que ele faz? Bom, ele já foi preparador físico, ele jogou um pouquinho, mas ele já foi preparador físico, E aí ele foi se preparando, estudando e tal, e hoje ele eu vou falar errado aqui, mas vocês vão entender e ele vai explicar direitinho aqui, mas ele que manda no basquete, então ele é o diretor de basquete do Flamengo e diretor de seleções, da seleção masculina. Diego Gelato tá aqui, me corrija logo de cara, por favor. Não, primeiro, logo de cara, eu sou amigo do Guilherme Giovanni. Nada mais do que o amigo do Gui. Brincadeira. Bom, Gui, primeiro prazer. Obrigado pelo convite, Gabi. Estou muito feliz de estar aqui, de coração, você sabe. Nós também. A gente também. Legal. Eu atualmente estou como gerente geral do basquete, né? Aqui no Brasil a gente não usa o termo general manager, mas seria uma figura com essa responsabilidade no Flamengo. E nas seleções, você falou direitinho, sou diretor de seleções masculinas. E estou muito feliz também de estar devolvendo um pouquinho para o que eu mais gosto. Tá certo, tá ótimo. Antes da gente entrar, Gabriela, naqueles assuntos que a gente quer saber, não, porque... Como eu tenho uma pergunta para fazer aqui. Logo de cara? Não, você pode fazer a sua pergunta, Guilherme. Não, eu ia falar primeiro do início da carreira. Ah, pode, eu queria saber essa rua do hotel que tá, eu queria saber essa história. Ah, daqui a pouco a gente entra. Eles estavam sufocando aqui e eu quero saber de coisa. Não, deixa no gelo. Você vai perguntar, nós vamos enrolar e não vamos falar. Ah, tá bom. Então tá bom. Mas, Di, fala pra gente como o basquete entrou na sua vida. Bom, legal, Gui, eu... Sonhei em ser um jogador de basquete, né? Tentar jogar um décimo do que você jogou ali. A gente é da mesma geração, então a gente se conhece aí desde os 14 para 15 anos, né? A gente não falar que faz tempo, mas é isso. Então é isso, tentei ser jogador, mas logo final de juvenil ali já sabia das minhas limitações, já sabia que não seria um grande jogador, até porque convivia com excelentes jogadores, né? E a nossa geração, desculpa as outras, mas eu acho que foi a melhor dos últimos tempos. A geração de 80 é pesada. E aí eu comecei a fazer faculdade cedo, com 17 anos, já estava entrando na faculdade de Educação Física, e eu estudei no Colégio Santo Agostinho, então tinha uma raiz muito forte, minha mãe foi professora, coordenadora, e eu já dava escolinha, com 17 anos eu já, além de jogar, eu jogava basquete juvenil, sub-17 eu joguei no Tietê, na nossa época era cadete, não era sub-17. E aí juvenil, primeiro ano eu joguei na Hebraica, com o nosso amigo Elião. E segundo ano eu fui pro Corinthians, de juvenil. Mas no Corinthians, quando eu aceitei o convite do Joffre, que era o técnico na época, eu falei, Joffre, pô, já estou no segundo ano da faculdade, queria uma oportunidade, já dou aula de escolinha no Santo Agostinho, queria uma oportunidade de começar a trabalhar. Ele falou, pô, vem me ajudar aqui na base. Aí eu falei, só que eu não quero ser técnico. Aí ele falou, jura por Deus? Eu falei, cara, juro, Joffre, eu sou técnico de universitário para pagar as contas. E, cara, eu não durmo à noite, eu fico preocupado com o jogo do dia seguinte, eu quero brigar com o juiz, eu quero brigar com todo mundo, eu não consigo falar com a minha namorada, eu não tenho, acho que, um equilíbrio emocional para isso. Mas eu me encanto com a parte de preparação física. Se você topar, ele, poxa, a gente não tem preparador físico, me deu oportunidade. Então, eu jogava e já era o estagiário da preparação física da base. E aí as coincidências da vida, logo no terceiro ano de faculdade, os meus professores de anatomia eram os médicos do futebol do Corinthians. E aí eles falaram, pô, Diego, vem fazer estágio aqui no futebol. Aí eu pulei das quadras para os gramados, fiquei 1 ano e meio no futebol de base do Corinthians, e aí quando me formei, o Corinthians montou um time profissional de basquete, que foi um time que tinha Fusco, Valtão, Daniel Soares, da NBA. Mas era o time que jogava em Mogi? Não, foi o time no Corinthians. Foi o retorno do basquete ao Corinthians depois de não sei quantos anos. O Joffre era o técnico. Em Mogi eu acho que foi o Nilo, se eu não me engano. Isso. Bom, aí voltou o basquete profissional. Eu estava no futebol como preparador físico dos juniores e auxiliando o Carlos Pimentel, que era o preparador físico-chefe do futebol. E o Pimentel foi com o Nelsinho Batista para o Japão. Aí eu falei, poxa, será que eu vou sair, vão sair comigo? Aí o Joffre me convidou para voltar para o basquete, no profissional já do basquete. E aí foi meu primeiro time profissional. E novo, com 21 para 22 anos, eu já estava trabalhando. Mas você já estava formado? Hein? Me formei, com 21 me formei e já estava... Então, eu me formei já trabalhando. Isso foi uma coisa muito bacana, porque a preocupação sempre é essa transição de carreira. E aí, cara, as coisas foram acontecendo assim maravilhosamente bem e rápidas na minha vida. Então, com 21 eu já estava no profissional, como preparador físico principal. Depois, com 24, eu já fui convidado pelo Clóvis Franciscon para estar nas seleções brasileiras de base. Então, eu comecei a trabalhar em 2004. A primeira seleção que eu treinei foi a Seleção Brasileira de Novos, chamava. Eu lembro. Era um time que foi jogar na China. Então, já era Marcelinho Huertas... Jefferson Williams, e aí já dali pra frente... Entendi. Mas aí já estava no Corinthians ainda? Estava no Corinthians, aí o Corinthians teve um problema lá financeiro, a gente, na época, eles terminaram com o basquete, e aí eu fui para um projeto no Campos Salles, na faculdade Campos Salles, eles montaram um time profissional, a gente chegou a jogar uma temporada, e depois eu fui para São Paulo. Aí, em 2004, eu fui para o São Paulo Futebol Clube, montou basquete de base, umas categorias sub-17, 19, e me chamaram para coordenar a preparação física do DEA, que é o Departamento de Esportes Amadores. Então, não tinha nada a ver com futebol. Todas as modalidades olímpicas, eu era o coordenador da preparação física. E aí, fiquei lá de 2004 a 2007. Aí, quando em 2004, eu comecei a substituir o Clóvis também no Paulistano. O Clóvis ia para a seleção com o Lula, aí ele me convidava para substituí-lo com o Neto. Neto era o técnico. E aí o Gustavo, que é da nossa geração, era muito meu amigo, desde os 14, 15 anos também, e falava, Diego, me ajuda na base. Aí eu comecei, eu ajudava o Gustavo, ajudava o Neto, E aí já tem essa relação... Gustavo? É. Gustavinho, de Conte. Tá. Você falou que você passou pelo futebol e pelo basquete. E aí que você era o coordenador de... Eu tenho duas perguntas. Qual é a diferença de treinar pro basquete e pro futebol? Legal. Se é a mesma coisa? Porque, tipo, corrida. Bacana, eu tenho a sensação... Legal. E depois entender o que faz um coordenador de... Legal. Então, assim, primeiro, eu voltei depois, eu quis chegar ao Paulistano, porque acabei tendo uma carreira longa depois no Paulistano. E também, eu tenho uma outra passagem bacana em 2009, quando eu fui para o profissional na seleção principal com vocês, que foi após 2008 na Grécia, minha primeira competição no Pré-Olímpico Mundial, eu voltei para o futebol. Eu voltei para o Barueri, um projeto que teve de... O Barueri subiu da Série C, Série B, Série A, e aí eu também fui lá para coordenar a preparação física. Então eu fui pro basquete, voltei pro futebol, e aí depois voltei de vez pro basquete, que daí o Paulistano... Mas daí nesse período você tava o quê? Barueri, Paulistano e Seleção. Isso. E São Paulo não tava mais? Não, aí eu saí de São Paulo. Foi isso. Então assim, e aí voltando, é diferente, a especificidade totalmente diferente, as solicitações... Mas é uma modalidade coletiva, de invasão, e então, assim, alguns princípios do treinamento são semelhantes, que muda a especificidade. E o que é legal é que você acaba trazendo uma experiência de muita... Não vou falar qualidade, porque qualidade parece que o outro é inferior, mas, assim, uma experiência tática enorme, e o basquete tem, e acaba que o futebol gosta disso. É muito legal que você se identifica com os treinadores de futebol, porque eles gostam de assistir a parte tática do basquete. Então, os grandes técnicos hoje... porque vocês se ajustam na correria, na sessão que eu tenho isso, né? Vocês correm, vocês têm que se... Né? Tipo, então, vôlei. O basquete, ele se caracteriza muito pela imprevisibilidade, né? Aquela capacidade que você tem de tomar decisão naquela situação, problema do jogo. Isso aí, os grandes jogadores são os que são capazes de resolver os problemas do jogo. Eu arremesso, eu passo, eu bato a bola, né? O que eu vou definir? E aí o futebol, ele acaba sendo um pouco mais estacionado, né? 11 contra 11, o campo é enorme. E aí, princípios, por exemplo, corta-luz, que a gente usa o tempo inteiro. Os caras ficam doidos quando no escanteio eles colocam 2, 3 sequenciais para fazer um gol de cabeça. E muita gente não sabe, mas eles copiam do basquete. Então, assim, é legal, porque você acaba contribuindo de outra forma. E uma coisa que a gente fazia muito bem no basquete, acho que o Guilherme viveu isso, chama relação interdisciplinar. É a relação entre o médico, o fisioterapeuta, fisiologista, nutricionista, trabalhando tudo integrado para dar para o técnico e para os jogadores o melhor time possível. Então, era esse papel que eu desempenhava como coordenador. Eu unia as pontas. Né? Então, eu era o interlocutor com o treinador, do fisiologista. Por exemplo, se está tendo muita lesão... Exato. Você eu é reunia, a pessoa que você ouve. Eu tá reunia rolando. E ajustava o controle de carga de treinamento. Aí, assim, precisa falar para o técnico que o fulano não vai treinar. O médico pode falar, claro que tem liberdade, mas a gente define antes todo esse... Quem que passa... Como é que é o mensageiro. Isso, quem é o mensageiro. Pra ter às vezes é bom ter uma linha só de comunicação para não ter várias coisas. Então isso te ajudou muito para sua função agora, né? Vamos falar, né? Tudo bem, mas depois a gente fala. A gente já vai chegar. Aí foi isso, Gui. Na verdade, dali eu já fui pro Paulistano, já me identifiquei de uma forma substituindo o preparador físico, que era o Clóvis, mas depois, por ter amizade... Com o Gustavo, acabei seguindo. E aí o Gustavo foi chamado para ser o técnico do principal em 2009. Quando o Neto saiu, o Gustavo assumiu. E aí quando o Gustavo assumiu, falou, cara, larga o futebol e vem comigo porque vai ser o maior desafio da minha vida. E foi legal, porque eu já estava na seleção, então conseguia contribuir. E aí fiquei só basquete. Então de 2010 em diante, a minha vida está toda no basquete e com seleção. Vivi 2 ciclos olímpicos, né, Gui? Junto com você. Maravilhoso. Maravilhoso. E em 2016 foi o grande marco da minha vida, assim, nessa mudança de função. Quando a gente acabou... você foi como preparador. Isso. Não, mas aí é que a gente quer saber. Quando acontece essa mudança e por quê, qual que é a necessidade que foi visto, ou se você foi mais uma necessidade... Estava no Paulistano na época. Foi mais uma necessidade do clube ou foi mais uma ambição sua? Não, então, é legal falar. Eu falo pouco sobre isso, mas hoje eu consigo falar tranquilamente. A gente está na seleção, você que foi atleta de alto rendimento, as pessoas não imaginam o que é o planejar, o período competitivo, Eu estou embarcando agora para a Austrália dia 7. Eu retorno para minha casa, se Deus quiser, dia 12 de setembro. Do outro mês, gente, não é do 12 só para a galera, semana, né? Porque como não sai... nós estamos gravando isso aqui dia 28 de julho, sim, tá? Sim. A seleção se apresentou no dia 27... Um dia antes. Então, isso. Só pra vocês... não, o que eu quero dizer é assim, eu também tenho filhos. Eu também, eu também ficar 40, 50, 60, 80 dias fora. Então, assim, eu abdiquei da minha vida de 2008, 2009 a 2016, porque eu queria muito uma medalha olímpica. Então, assim, eu tenho isso muito claro na minha cabeça. Me preparei muito para ser preparador físico da seleção... Pô, Gui, sabe, eu viajava o mundo inteiro para aprender, para trazer conceitos. Ia no futebol, via as coisas boas e trazia também. Teve a relação contrária de trazer pessoas para ajudar a gente no processo. E aí, 2016, assim, a gente teve conquistas maravilhosas, que pouca gente fala, mas a geração foi quinto lugar numa Olimpíada, a geração foi sexta do mundo. O pessoal não sabe o que é dimensionar isso. O basquete é muito grande. A gente está indo para o Mundial agora com 32 países, sendo que a Argentina está de fora, que foi a última vice do mundo. Então, assim, o basquete é muito difícil você galgar essa medalha, chegar, atingir esse grande objetivo. A gente ganhou a Copa América juntos, a gente teve vários resultados muito bacanas. Mas, assim, o pessoal avalia sempre meio com o conceito do futebol. Eu acho que o Brasil tem esse lado meio futebolístico, assim, de tudo ou manda o técnico embora, ou não foi campeão, não serve, mas, poxa. E aí, em 2016, a gente perdeu aquele fatídico jogo lá. Eu, pessoalmente, voltei muito frustrado. Muito frustrado, porque eu tinha uma certeza que a gente ia brigar por uma medalha. Lógico, assim, se falar assim, eu vou para todas as competições que eu quero ser campeão. Óbvio. Eu queria ser campeão olímpico. Mas eu tinha certeza que, pelo menos ali... numa semifinal, a gente estaria brigando por uma medalha. Uma coisa minha. E aí voltei assim, cara, abri o olho, falei, minha filha tá com 8 anos, cara, eu não vi minha filha crescer. Eu falei, eu preciso mudar minha vida. Aí deu essa virada de chave. E no Paulistano, coincidentemente, o esporte é muito legal isso, assim, pra gente falar, nem tanta alegria, nem tanta tristeza. Então, voltei super arrasado, né, pessoalmente arrasado, profissionalmente arrasado. E o Paulistano me começa a engrenar numa sequência de ganhar ali, 2016, foi 17, 18. Não, primeiro teve o Campeonato Paulista, né? Isso, assim, e a gente foi vice também para Bauru, com um time jovem, depois a gente foi campeão. E nisso, no Paulistano, eu já ajudava na parte de gestão. Só que era só eu, Gustavo, aí lá tinha um gerente que era o Charles, mas assim, o Filó, era nós três, o núcleo duro. O Gustavo aqui falou que ele fazia tudo, até ligar pro hotel. Até logística. Ele falava. A gente se dividia, nas funções, cada um fazia uma coisa, eu buscava jogador no aeroporto, ele fazia, era assim. E aí assim, a gente falou, poxa, cara, vamos profissionalizar as coisas que vai dar certo. E aí eu acabei tirando do Gustavo algumas funções de gestão e... trazendo para mim, e a gente jogando junto, era um time, a gente também era um time. E aí eu falei, pô, preciso me preparar para isso, né, então vou estudar, e fui me especializei em gestão do esporte, aí depois eu fiz MBA em gestão estratégica empresarial, eu fui estudar. Claro. E aí em 18, depois que a gente foi campeão com o Paulistano, aí sim, fomos campeões, fomos vices do NBB, a gente já tinha sido vice uma vez naquela final jogo único com o Flamengo que a gente perdeu no finalzinho. Sim. Depois a gente foi vice para Bauru, uma virada de 2-0 para nós, para 3-2 para eles, o time do Dema, perdemos. E aí no ano seguinte a gente foi campeão em cima de Mogi. Esse ano que a gente foi campeão paulista e campeão nacional. Então é aquilo, eu estava numa tristeza de querer parar e trabalhar com investimentos e voltei pro basquete e continuei o basquete me mostrando que tinha coisa boa para entregar. Sim. E aí foi isso, assim, eu me especializei, aí quando terminou a temporada, o Gustavo recebeu o convite do Flamengo, foi pro Flamengo, e aí o Flamengo me procurou, o Gustavo, lógico, que me indicou. Ele falou, ele não iria sem você, ele chegou e falou, falou. Legal. Não, foi bacana, assim, aí ele me indicou, só que aí veio a primeira conversa comigo do Marcelo Vido, que é uma pessoa espetacular, era perguntando se eu toparia ir de preparador físico. Aí eu falei, puxa, Marcelão, agora pegou. Aí ele falou, não, eu sei que você tem outras funções. Eu já sei, que eu gosto do seu perfil. Aí eu falei assim, eu estou nessa fase, Marcelão, se fosse para ser preparador físico, agradeço, obrigado. Eu fico aqui no Paulistano, que eu já tenho outras funções, outras responsabilidades, e estou muito satisfeito, tranquilo. Aí ele falou, e se eu te trouxer para ser o gerente geral? Aí eu falei, aí muda de história. Aí eu, assim, eu vou poder tocar as coisas do jeito que eu acredito e de vez para a área que eu quero. Só para a gente explicar para quem está assistindo, para quem está escutando, o Marcelo Vido, ele é vice-presidente de esportes olímpicos? Não. Ele é o diretor de esportes olímpicos. Diretor de esportes olímpicos. Executivo. Ele é executivo, né? Porque o presidente, Guilherme Kroll é o vice-presidente não remunerado, normativo, que a gente chama. Tá. Então, o Flamengo hoje ele é uma gestão profissional, só que ela tem é uma gestão presidencialista. Então, o presidente tem seus vice-presidentes normativos. E aí, na linha executiva, quem comanda o clube é o CEO. O CEO tem a sua diretoria. E aí as diretorias têm os seus gerentes de modalidades. Então, hoje é esse organograma. O Vido, ele é meu superior, só que ele cuida de 9 modalidades olímpicas. Ele não cuida só do basquete. Entendeu? Ele é meu responsável, é para quem eu respondo. Tá, entendi. Então, aí ele me convidou, falou, vem para cá que eu estou precisando de alguém para tocar. E era, na época, o Alexandre Povo, o vice-presidente, também era basqueteiro. E aí, eles me chamaram ao Rio, eu fui, conversei, entendi o projeto. E aí, aceitei migrar de vez, largar totalmente a preparação física. Tanto que em 2016, quando eu voltei, eu já trouxe um preparador físico para o Paulistano. Eu era o preparador físico, mas eu trouxe mais um, que era o Esteban, um argentino, que até ajudou a gente na seleção uma época. Ele já veio comigo para o Paulistano. E aí, como eu tinha essa dupla função, ele começou a cuidar, para não deixar passar as coisas. Ele já cuidava de uma parte mais de musculação, eu cuidava de outra parte. E aí fui pro Flamengo, aceitei o desafio e estou lá há 5 anos. E, nossa, que legal, né? Mas essa sua função, ela não é muito normal dentro do basquete. Agora está tendo mais gente, né? E é uma função fundamental. O que é fundamental para você exercer essa função? Legal, Gui. Muito bacana essa pergunta, porque assim... Eu, quando eu comecei na preparação física, a preparação física também não era fundamental. Tinha poucos times que tinham preparadores físicos, e aí foi se vendo o valor da preparação física, apareceram nomes na preparação física, começaram a se destacar, isso é muito legal também de falar, foi uma virada, e que já era um conceito lá fora muito, muito já difuso, fidelizado, né? Nos clubes, nas equipes, na NBA, 2, 3 trainers, né? 4, 5 preparadores físicos, mais um chefe. E aqui no Brasil a gente ainda estava naquele profissionalizando o basquete, né? Então, assim, tiveram grandes preparadores físicos na história do basquete, que eu me espelhei neles, desde Valdir Barbante, o próprio Clóvis foi uma referência, mas na maioria eles eram oriundos de outros esportes que vinham trabalhar no basquete. Então, era do atletismo, vinha para o basquete. E aí a gente, o que eu vi uma oportunidade ali? Eu falava assim, poxa, eu fui atleta de basquete, sei quais são as capacidades físicas que o jogo precisa. Né? Cara, eu vou trazer um conceito que eu acho que é esse da especificidade. Eu preciso ser um preparador físico de basquete. E fui também, estudei muito, fiz pós-graduação, mestrado, eu não terminei, não defendi minha tese, mas cumpri todos os módulos. Fui muito para a NBA, fui muito para a Europa, para acompanhar os preparadores. E aí é legal falar por isso. Depois vem, poxa, Diego Falcão. Sim. Pô, tem inúmeros. O Ratinho que está com a gente na seleção. E eles são caras oriundos do basquete. Isso é legal. Assim, a gente tem agora uma escola de caras com a especificidade. Além de ter a parte técnica, de estudarem, se prepararem, são do basquete. Então, assim, e na gestão foi bacana. Poucos clubes tinham essa figura. E hoje tem bastante. Então, o que é legal? A gente está tendo também uma troca. Poxa, Vanderlei lá no Bauru, o Lula em Franca. E assim vai, não vou falar o Tonhão no Corinthians, e assim vai. E a gente agora também tem uma troca muito grande entre a gente. Então, assim, tá muito legal. E o legal falar, assim, que o Marcelo Vido acumulava essa função no Flamengo. E ele, como o Flamengo cresceu muito em todos os esportes olímpicos, ele precisava de alguém para ajudar. Então, assim, Gui, é uma função muito importante, desde a gestão financeira da equipe, né? Porque hoje em dia, por exemplo, o Flamengo é uma empresa que fatura mais de bi. Então, assim, você tem que ter governança. E também ter a parte técnica, de ser um gestor interdisciplinar, daquela mesma questão que eu fazia na preparação física. Hoje eu tenho que ver tudo. O técnico, os jogadores... E você está na reunião desde a escolha do time até... Participo de todo o planejamento. E o que faz para você um bom time? São vários fatores. É muito legal, assim, a gente quando vai estudar essa questão do Moneyball, né, de montagem de time, são vários fatores, mas não adianta você ir contra um fator, que é o treinador. Então, assim, por mais que você estude, e tem conceitos muito legais, assim, tem um conceito do futebol que é assim, mesmo o time sendo campeão, ele tem que ter de 30% a 40% de mudanças. Aí você fala, poxa, foi campeão... você vai fazer mudança... O ditado, o time que está ganhando não se mexe, já ficou obsoleto. Cientificamente, é discutível. Aí por quê? Porque aquele atacante que tinha... Mas 30% do time, dos atletas ou de toda a estrutura? Tudo, qualquer coisa? Tudo. Tá. Você tem que mexer com aquela zona de conforto estabelecida. Tá, entendi. Por quê? Porque aí o exemplo principal é assim, o atacante foi o artilheiro do campeonato com 33 anos. Será que com 34 ele vai desempenhar igual? Então, assim, são conceitos que você vai buscando para entender, mas a hora que você analisa, né? Hoje em dia a gente analisa muito número, tem a parte estatística para você contratar, mas tem uma coisa que não tem em lugar nenhum, que é o lado pessoal do atleta. E aí, o lado pessoal do atleta precisa combinar com o estilo de liderança do treinador também. Então, que nem eu falei para vocês, é fundamental o treinador. Tanto o treinador querer o atleta, né? Fala, pô, você pegar um atleta imposto, não gosto desse cara, mas eu imponho que ele esteja aí. E como você saber o estilo de liderança do seu treinador e falar, esse cara se adapta a esse time. E o lugar que você está indo também, o clube. Qual que é a filosofia, qual que é a identidade do Flamengo hoje? O cara aceita jogar nesse tipo de pressão, nesse tipo de cobrança, porque o Flamengo ele entra para ganhar, não tem outro mantra. Você teve a oportunidade de passar pelo Paulistano, que era um time novos, né, e do Flamengo. Isso. A minha experiência de gestão real é nesses dois, como gestor especificamente. E perfil completamente diferente. Isso é muito legal, Gui. Quando você vai montar quando você vai analisar uma competição, você vai falar com Real Madrid e Barcelona. O que vocês querem? A gente quer ser campeão. Claro. Você vai falar agora com o Burgos. Se o Burgos responder que quer ser campeão também, vai dar um problema. Então, assim, existem os perfis de equipe. Isso é uma gestão profissional. Porque o querer no emocional, todo mundo quer ser campeão. Mas, assim, para ser campeão, tem que construir um caminho. E tem também a questão da expectativa que você cria. Exatamente. Tanto para o seu treinador, para a sua equipe, principalmente para os seus torcedores. Né? Ainda mais Flamengo, que tem uma... A gente no Paulistano, em 2009, apresentou para o Jorginho Bauab, que ele era o diretor, um projeto que a gente queria subir 2 posições por ano. Então, assim, a nossa primeira meta era classificar entre os 12 do playoff. Vocês pegaram? Vocês chutaram chegou nos 3 anos, a gente chutou a meta lá pra cima. Foi isso mesmo. Mas, assim, a gente fazia um planejamento gradativo. E, assim, isso acompanhava com o desenvolvimento dos atletas também. Aí falar também que o Paulistano formou aquele time que era campeão, não. O Flamengo foi lá, viu no Pinheiros os melhores talentos, foi lá, viu outros bons talentos, trouxe, encaixou e a gente ganhou. Então, assim, o Flamengo tinha uma bela estrutura, o Paulistano tinha uma bela estrutura de base, que era essa base que dava essa cara do nosso time, que é esse time de jovens, mas também a gente sabia escolher as peças que iam compor para a gente conseguir ter um sucesso. O Flamengo já é diferente, já é assim, quem são os melhores? Quanto que precisa trazer? É diferente. O Flamengo é outra história. Mas nisso, tipo, quanto custa... Não, eu sei que é mais complexo que isso. Tipo, não, qual é o melhor? Vem aqui. A questão do técnico. E aí, como é que você equilibra isso? Do tipo, quero vencer, mas esse jogador X, com esse técnico, não vai dar certo. Tá, mas é o melhor jogador... Não tô falando que isso aconteceu, tá, gente? Eu tô só dando um exemplo, tipo, como que você balança... Quem que tem a prioridade? Então, assim, hoje em dia, tem duas... Não tem, é verdade. Eu também não sou o dono do Flamengo, né? Claro. Então, assim, eu quero trazer o Gui. Perfeito. O Gui aceita se for nessas condições. O agente dele me passa as condições. Pum. Eu viro e falo, Gustavo, temos esse atleta para essas condições, não falo de dinheiro, falo das condições, assim, ó, o cara vem para... porque tem só 2 pivôs na posição, porque se tiver 3 o cara não quer, tem outras condições. Uhum. Ah, o cara vem, mas a gente tem que estar classificado para uma competição internacional. Tem jogador que só aceita vir se tiver classificado para uma competição internacional. Aí esse cara quer fazer desempenhar esse papel na equipe. Você quer? Quero. Flamengo, ó, o pacote custa tanto. A gente quer? Entendi. Sim ou não? Então, assim, eu tenho o poder da decisão, mas é uma decisão compartilhada. Claro. É, a gente brinca que é as 6 mãos, né? É. Flamengo, o gerente e o técnico. Claro. A gente decide junto. E aí o Flamengo é que nem eu falei, tem o vice-presidente, tem o diretor, tem... Então, assim, não é fácil você ir contra, principalmente, o treinador. É muito difícil. Mas tem hora que o clube fala, eu quero o Guilherme. E aí você tem que ver o Guilherme. Ou o clube fala, eu não quero mais o Gui com 43. Uhum. Você tem que tirar o Gui. E as pessoas não entendem que o Diego, ele faz um papel de um negociador. Exato. É, não é o Diego que quer, eu sou intermediador. Se o clube fala para mim, não dá 2 anos para esse jogador, eu não posso dar, eu sou funcionário, eu sou pago para isso, eu não posso. Você tem que fazer um trabalho de gestão de pessoas, e saber falar com as pessoas. Mas é difícil, sabe por quê, Gabi? Porque é a vida das pessoas, né? Então, virar pro Gui e falar assim, Gui, você ganha 10 Maria Mole, a partir de agora eu tenho 5. Você vai falar, pô, você tá me ofendendo. Uhum. Fala, Gui, é o que eu tenho. É o que eu tenho. Entendeu? Gui, a realidade nossa aqui é essa. Mas só uma pessoa assim, calma e serena pode ter uma função. Porque eu falei pro Gustavo, porque o Gustavo ele é meio esquentado, bem, né? Aí eu falei, eu tenho a sensação que o Diego entra pra... Você entra meio que tipo, sabe? Ei, não é? É isso mesmo. Porque eu falei, cara, como que o Diego tem que ser completamente oposto de você? E você é super calmo e você tem que ter esse lugar. Eu tenho um defeito, eu não sou calmo no jogo. No jogo, a hora que sobe a bola, que nem eu contei pra vocês. Não, mas você porque se o Gustavo fica nervoso, você não tá nervoso. Não, no banco eu sou impossível. É melhor você tinha saído do banco, então. Quando eu fui pro Flamengo, eu pedi pra não sentar mais no banco. Aí você fica onde? Mas aí eu ficava na em casa, se pudesse, mas assim, o mais longe possível. Eu fico muito nervoso. Mas que daí o Brad Pitt não manda embora, né? Ele não fica mais sozinho, eu fico de boa. Eu faria isso também, eu não assistiria. Eu não gosto, mas eu pedi isso pro meu diretor, pro Vido, e ele no começo aceitou, mas depois a diretoria falou, não, vai lá que você tem que segurar o Gustavo e fica perto dele. Entendi. Mas não segurar também num limite, assim, ele confia em você. Só olhar para você é importante, entendeu? Não, e a gente tem uma troca legal, assim. Sim. Ele tá na transe, porque o técnico também entra numa transe no jogo ali. Exato. Ele tá no modo dele ali, e às vezes eu sei a hora de colocar uma palavra ali para, tá tudo bem aqui, tá acertando ali. Eu não falo nada de parte tática, não falo nada de parte técnica. Não falo. Mas assim, mas existe... Uma vez, eu até comentei isso com o Gustavo, quando ele esteve aqui, e o Sérgio Hernandes, quando ele foi meu técnico no Brasil, ele falou para mim uma coisa muito interessante. Ele falou, é importante para nós técnicos termos um dirigente que nos conteste, óbvio, né? Não, por que você não joga desse jeito em vez daquele jeito? Mas por que você fez isso? Por que você não fez aquilo? Você não acha que você poderia ter utilizado mais tal jogador? Não numa posição de, pô, você está fazendo errado, senão numa posição de questionar. A NBA usa esse papel muito, né? O consultor técnico. O cara tá lá. Às vezes, se o técnico quer, ele pergunta. É um outro cara. Não é o gerente geral. Não, o cara assiste todos os treinos, o cara assiste todos os jogos e ele tá lá. Só que ele não vai ao técnico. O técnico, se quiser, vai a ele. É muito legal isso aí. Ligue pros universitários. Tá, mas a minha pergunta é, você acaba tendo que fazer isso de uma outra maneira. Você tem isso com o Gustavo? Claro, você e o Gustavo estão juntos há 15 anos, mais até. Muito. Você tem isso com ele? Muito, tem muito, mas eu não questiono a parte tática dele. Eu não falo assim, pô, por que você hoje resolveu sair com fulano no banco? Isso eu não faço. Mas assim, mas assim, eventualmente, putz, fulaninho... Jogou pouco, né? Aconteceu alguma coisa, esse tipo de coisa. Quando rola, alguma coisa assim, eu prefiro falar pro assistente. Mas eu prefiro falar assim... É uma gestão. Cara, esquece a arbitragem. Eu prefiro falar isso. Entendi. Volta aqui, estamos aqui, não esquece. Final do jogo, estamos 6 na frente. Às vezes, sabe, assim, você tem 3 tempos ainda, você tá com isso? Tô. É só coisa rápida, assim, no jogo... é muito mais... Não, não, mas eu falo depois do jogo mesmo. Depois do jogo a gente sai, sai quase no soco, pô. Não, não, brincadeira. É lógico, mas é porque não, eu acho que não é importante. Não, é, mas é questão de confiança também. Porque assim, às vezes, e eu falo porque como jogador, eu já passei por isso, eu achava que teve um momento da carreira que eu falo, não, eu tô certo. E nada fala pra mim que eu tô errado. Não tem técnico que fala pra mim que eu tô errado. E isso acontece com o técnico também. Tem. Sabe? E por isso que é importante ter esse contraponto. A gente já se conhece muito, né, Gui? Então, assim, eu já tive a oportunidade, e isso é muito legal falar. Eu tive a oportunidade de trabalhar com o Neto, eu trabalhei com o Maiano, eu trabalhei com o Dema, eu trabalhei com vários treinadores bons. Com o Monte, pô. O Monsalve. Que o Monte até... Quem é o Monte? O Monte, ele foi estar na seleção em 2008 e 2009, sim, um espanhol. Né? Ele teve dois torneios, o pré-olímpico em 2008 e depois a Copa América em 2009, né, que nós ganhamos inclusive. Porto Rico. Né? E o Monte, ele era uma pessoa 10... Mas tinha momentos que ele era impossível, principalmente com o pessoal da comissão técnica. Exato. Ele era mais duro com a comissão técnica do que com os jogadores. Né? Imagino que para vocês estava entrando. Nossa, foi terrível, assim, mas um aprendizado sem igual. É, então. Porque a gente chegava assim, ele, por exemplo, virava, você fazia controle de carga de treino, né? Então você falava assim, poxa, hoje o treino tem que ser mais ou menos assim, Monte. Ele virava assim, Guilherme, você hoje não treina. Você falava... Eu falo, e eu sou o preparador físico, mas ele é o técnico, vou fazer o quê? Guilherme hoje não treina. É verdade. Aí você fala assim, pô, a gente planejou pra ele treinar hoje. Não, hoje não treina. Não treina Guilherme e não treina Alex também. Alex também não treina. Só hoje ele, sai Guilherme. Aí, pô, tem várias histórias maravilhosas com o Monte. A gente chegou invicto na final, aí ele chegou e falou assim, Diego, quando que a gente vai começar a ganhar, assim? Como assim, coach? Na final, cara. Não, cara, o time não tá bem ainda, não tá correndo. Eu falei, cara, coach, vai dar tudo certo, tá tudo bem. Acho que você precisa melhorar o aquecimento. Tá bom, obrigado. Ele pegava umas coisas assim, cara, e ia dentro daquilo até o final. E você não podia contestar, porque ali não era hora de brigar. O Maiano era muito assim. O Maiano, ele colocava as coisas na cabeça dele... Você tinha que ter a hora de falar, o jeito de falar. Não é fácil. É uma habilidade de gestão de pessoas mesmo. Amanhã, nos dois primeiros anos, ele foi muito difícil. Era 3 horas de treino, eu ficava desesperado. Eu lembro, 3 horas. Eu lembro o primeiro ano que ele chegou, não confiava em ninguém, né? Não, eu lembro da primeira semana de treino que você me ligou quase morrendo. E eu tinha chegado meio fora de forma, né? Um pouquinho. E aí eu acordava antes de todo mundo, ia pra bicicleta... Tá bom, isso é história pra outro dia. Cara, eu lembro que a gente foi treinando, a gente tava no Rio, sei lá, a gente tava em 13, 14, e foi treinando e aí machucava um. Aí continua, machucava outro, machucava. E aí chegou uma hora que a gente tava em 8, eu acho. Em 8, treino de 3 horas, em 8. Ele chegou e falou, enquanto tiver gente aqui, a gente vai treinar. E ele, tá bom. Cara, eu não sei se ele chegou, acho que 8 foi o mínimo que ele treinou, né? Foi. Cara, mas era treino... Mas ele tava testando vocês ele tava testando todo mundo que tava no ginásio. Pra saber se eles iam ficar na mão dele ou não. Não tem como não aprender, entendeu, Gabi? É lidar com os líderes, né? E são vários estilos de liderança, então você tem que saber o jeito que fala. Tem cara, por exemplo, eu fui com o Thiago Splitter pro Global Jam. Uhum. O Thiago tá se tornando técnico agora. O Thiago te pergunta, entendeu? É diferente. O Gustavo, ele tá lá, ele já tem as estratégias de substituição, o plano tático dele. O Thiago não, ele troca mesmo. Acabou o intervalo do jogo, ele chega e fala, conversa taticamente com o assistente, vira pra mim e fala, e aí, Diego, o que você achou? O que você precisa? Isso não é uma parada da NBA? É porque eles têm essa visão mais multitécnicos ali, eu acho que é. Mas assim, é o que eu tô falando, é a estratégia. O estilo. É o estilo da liderança. O Maiano, ali, na hora que ele tava vermelho aqui, assim, quem conseguia falar, entendeu? Assim, calmamente, alguma coisa. Então, eu acredito que o Neto também tinha dificuldade dele, o Gustavo também tinha. Então é isso. Com o Gustavo hoje, assim, a gente já tá acostumado ao perfil, eu já conheço o Gustavo. Tá, e hoje, com a seleção, desculpa eu te interromper, porque você vai entrar com o Gustavo e com a seleção. A sua função é a mesma, parecido com o que você faz? É a mesma que eu faço no Flamengo. É a mesma função. Tá. A diferença é que... É só a seleção brasileira? Não, a diferença, sinceramente, é que é muita coisa. É porque muito, a gente, por exemplo, hoje, a gente está recebendo de volta um camp em Memphis com uma geração de 16, 17, 18 anos. Tem 10 jogadores brasileiros lá. É porque você de todas, do basquete categorias. Eu estou pensando só no adulto. A gente estreia na Universidade às 8h30 da manhã de amanhã. A Universidade é sob responsabilidade da confederação também. É, o torneio é da CBDU, mas é uma parceria com a CBB e a gente montou o melhor time universitário para representar o Brasil. Que se vocês olharem quem está lá, é o futuro do basquete. É uma belíssima seleção. Então, 8h30 da manhã está lá. E fora isso, a gente está apresentando na semana que vem o Flamengo, que também... Quer dizer, na verdade, que já vai ter apresentado na hora que sair esse programa. Quando sair o programa vai estar apresentado. Tá, mas assim, o que eu estou querendo dizer é muita coisa. Então, a parte técnica, a hora que eu estou no jogo, ali para mim é o menor dos meus trabalhos, é o que eu tenho menos a fazer ali. Não te preocupa um burnout, não? Gui, cara, a gente é acostumado no esporte com essas pressões, né? A gente fica com pressão o tempo inteiro. Não sou leviano em falar que o ideal seria ter um diretor exclusivo da seleção e ter eu estar general manager ou gerente do Flamengo. Esse é o ideal. Mas hoje não dá. A gente está num processo de reconstrução do basquete brasileiro, infelizmente. Só que aí eu te pergunto, dá para falar não para a seleção, cara? Claro que não. A minha vida foi feita no basquete. Quando eu falo minha vida no basquete, tudo que eu contei, essa minha trajetória... Cara, é assim, eu tô com a minha esposa desde os 18, é a mesma que viveu eu jogando e que viveu eu trabalhando, que viveu tudo isso. Sim. Aí a seleção, eu nunca tinha saído do Brasil, a seleção me fez conhecer o mundo. O mundo inteiro, Aí, não vou falar que eu ganhei dinheiro com a seleção, mas graças à seleção dava palestras, cursos, tinha empregos nesses... Nunca fiquei sem trabalho, um ano da minha vida. Então quando a seleção te chama de volta, eu fui para 2 Olimpíadas. 3 mundiais, eu vou falar não, não dá pra falar não, cara. Desculpa, não dá. E a hora que você vê a sua seleção, que é aquilo, cara, o basquete vai dar o boom quando vier um belíssimo resultado internacional. Pode ter certeza, a gente vive de resultado. Não adianta, a gente vive de resultado. O esporte de alto rendimento é resultado, então é pressão mesmo. Então, tá bom, mas esse resultado que a gente espera... Ele é mais consequência do que, sei lá, um acaso. Exatamente. A gente existe 2 modelos, né, de talento. É o sistemático e assistemático. Assistemático surgiu o Guga. Não, assistemático é que o nosso basquete vive há 30 anos. Então, Gui, qual que é a minha função? É tentar criar um modelo sistemático. Claro. É tentar organizar, ter um critério. Então, assim, o técnico que está no sub-15, ele sabe o que está sendo feito no adulto. Desde conceitos, é lógico que para o sub-15 não pode ser o tanto de conceito do profissional, mas a gente tem que ter uma linha. O técnico do sub-15 sabe que o futuro são jogadores multifuncionais. Então, aquele big man 5 que só faz aquele trabalho embaixo da cesta, está morrendo. Você vê pela NBA, você vê que hoje o MVP faz tudo, arma o jogo. Então, assim, a gente está tentando criar uma metodologia, uma linha de trabalho para a seleção, e isso eu consigo... trazer as melhores pessoas para fazer, porque não sou eu que vou, entendeu? Então, assim, eu tento acertar, lógico que eu erro também, mas, assim, o que é legal, Gui? Eu fui para Sul-Americano, Sub-14, Sub-15, Sub-17, Sub-19, Copa América, Sub-16, Sub-17, Mundial, Sub-19, aí eu fui para Sul-Americano, Pan-Americano, eu vivi isso como preparador físico, então eu sei quais são os desafios que eles têm pela frente. Lógico que o que acontece? Se você for estudar gestão, a base da gestão é o financiamento. Para todos os projetos de sucesso esportivo mundiais, olímpicos e mundiais, a base é financiamento. Hoje a gente está sem essa base. A CBB está sem essa base. Então, assim, fora essa questão técnica de tentar ajudar... desde o Bruninho ao Galvani, ajudar a gente a criar a linha que o Gustavo quer na parte tática, poxa, é relacionamento com o governo para tentar dinheiro, é pedido no COB, passando o boné para tentar dinheiro. E aí quando eu falo assim, mas a culpa é da CBB. Cara, a CBB herdou um problema, a atual gestão herdou um problema. E a gente está conseguindo cada ano trazer coisas novas. As federações não conseguem ajudar a CBB nesse sentido, em questão, não sei, seja de financiamento, de eventualmente trazer como se fala, um período de treinamento de uma seleção de base para determinado estado. E com isso fomentar algum tipo de clínica com técnicos, com jogadores, enfim, algum tipo uma parceria maior entre federação e confederação. Eu acho que o ecossistema é único. O basquete é uma unidade. Só que a gente, às vezes, olha setorizado, né? Esse ecossistema. Então, assim, as federações têm um papel importantíssimo, que nem eu falo. O Brasil foi nono no Mundial, 11º, 10º... Cara, o Brasil são os clubes, são as federações. Isso. Todos nós somos responsáveis por essa colocação. A gente treina hoje 2 semanas para jogar um Mundial, porque a gente não tem dinheiro para treinar mais. Se tivesse, então, que nem você falou, é muito bem-vindo se alguma federação tiver um secretário de esporte, alguém, um projeto, uma emenda parlamentar, que eu posso bancar X e tal. É lógico que é bem-vindo, e tem federações que procuram a gente para isso. Tem federações muito organizadas. Sim. Então, assim, lógico que existe a política também, que a gente não vai entrar nesse detalhe, não, mas, assim, questão. O nosso negócio é fazer basquete. A gente quer fazer basquete. Mas, assim, tem que ter financiamento, Gui. Tem que ter dinheiro, entendeu? E, assim, é muito legal ver como foi... E, assim, eu falo porque eu estou dentro, não tenho nenhuma ascendência sobre o financeiro, sobre o RH, mas eu estou vendo o que está acontecendo. Então, assim, hoje já tem um patrocinador, hoje já tem parceiros com credibilidade, está resgatando, Gui. Estou recebendo convite para jogar Global Jam no Canadá, a gente está indo para a Austrália fazer 3 belíssimos amistosos, estamos indo para a China, tudo pago, porque o Brasil está com credibilidade novamente, então estamos voltando a ter resultado internacional. Sul-América, a gente dominou a base esses últimos anos. Vai para a Copa América, continuamos esbarrando com Canadá e Estados Unidos. Sim. Vai para Mundial, o sarrafo sobe. Então, assim, não adianta. E, assim, é aquilo que a gente falou, Gui. É uma construção. Tem que ser um modelo sistemático. A gente tem que ter um critério, tem que acreditar numa metodologia. Estamos tentando resgatar, que é o IBB agora, a Escola de Treinadores. Aí você vai falar para mim, mas por que você insiste? A gente precisa melhorar o ensinar. A gente precisa. Não adianta a gente achar que está bom. A gente, poxa... o termo ex-aluno não existe mais. Hoje, na profissão que você falar que você vai seguir, se você não se capacita, você está para trás. Porque a dinâmica de informação é muito grande. Então, assim, estou torcendo para o IBB engrenar, para ter a escola de treinadores, para ter mais gente capacitada, para a gente ir atrás das pessoas capacitadas para trazer algum tipo de conteúdo, porque a gente também gosta de taxar o mais velho como um dinossauro. Não, vai atrás desse cara e fala... Cara, o que você fez que deu certo e o que você fez que deu errado? Às vezes é melhor saber o que... entendeu? Claro. E a gente... Então, assim, e a seleção, Gui, não tem dono, cara. A seleção é do basquete, cara. É lógico. Entendeu? Então, assim, todo mundo é bem-vindo. Mas a seleção o resultado da seleção, ela tá ligada a tudo isso aqui que você acabou de falar. Né? O pessoal acha que o resultado da seleção, não, o jogador foi lá, não é bom, não ganhou. Não, cara. Isso aqui é consequência de tudo isso aqui que foi feito, que foi falado, da base, dos clubes. Né? Exato. É isso, Gui. E, assim, aí a gente vê muita coisa, assim, que faz parte também. Então, assim, poxa, a Sub-16 ficou fora do Mundial 17. Não, o Brasil nunca foi para o Mundial 17. Então, não é a 16 que ficou fora. Infelizmente, uma geração maravilhosa perdeu na prorrogação para Porto Rico, com o jogo 4 pontos na frente, faltando um minuto. Esse jogo. O do Matias. 4 pontos na frente, faltando 1 minuto. Foi um passe errado e uma escorregada. Que culpa que a gente... O técnico ali é o culpado. Pior técnico do mundo. Cara, para com isso. Que mentalidade pequena. Vamos ver onde a gente errou para a próxima geração que for jogar o 16, melhorar. A gente tem que aprender também essa questão do tempo de trabalho. Exato. Né? A gente está... Netão, tô esperando você aqui. Mas a gente fala da seleção feminina, que foi campeão da America Cup agora. Pô, legal pra caramba. Mas são 5 anos penando, trabalhando. Exato. Que perderam, que ficaram fora de Mundial. E, cara, mas agora tá aí o... A consistência do trabalho. Exatamente. Eu, quando eu tive a oportunidade de trabalhar no Mundial Sub-19, eu tava contando hoje isso pra uma pessoa. A gente fez 3 fases de treinamento pra jogar o Mundial Sub-19. essa geração 88, que é o Mineiro, Paulão, Betinho. Essa geração jogou sub-15 juntos, sub-16 juntos, sub-17 juntos, sub-18 juntos, sub-19 juntos. E aí no Mundial sub-19 foi quarto do mundo. Então assim, quando foi para preparar para o Mundial, 3 etapas. A gente foi para o Mundial agora 14 dias de treino. E graças a Deus que a CBB conseguiu arrumar estrutura para a gente ter 14, se não eram 10. E se não são 10, são 8. Conseguimos um torneio na Espanha. Fomos convidados para jogar o torneio de Calataiú lá, na Catalunha. Cara, quanto tempo que a gente não fazia isso? Então, assim, tá voltando, Gui. O que eu posso te falar é isso. Assim, não tô prometendo, não sou político, mas assim, a gente tá voltando a ter credibilidade de trabalho. A gente tá voltando. Hoje, o nosso técnico da Sub-19 tá na G-League. Foi convidado para estar no Cleveland. Hoje o Leandrinho tá na NBA, o Thiago Splitter tá na NBA, o Anderson Varejão tá na NBA, exercendo papéis importantes. Então, assim, tá vindo uma geração nova aí. Tá vindo coisas novas aí. E eu tô muito confiante. O Saviani tá na Europa. A gente começa a ter... O Luiz Lemes tá na Holanda. O Luizinho tá lá. O Paulão é assistente da Alemanha, do Bayern. Então, assim... É isso, tá globalizando, tá vindo gente nova, tá vindo conceitos novos, estão vindo coisas boas, e a gente quer trazer isso para a seleção. A porta tá aberta, é de todo mundo, é o que eu falo. Eu sou só o interlocutor, mas assim, é de todo mundo. Então, é fácil criticar, apontar, postar lá, eu não sei desses profissionais. Cara, olha para dentro. O cara tá 11 meses e 20 dias no clube, 10 dias na seleção, e a culpa é da seleção. A culpa é nossa. Enquanto a gente não levantar o boné e tal, falar tamo junto, um resultado ruim é ruim para todo mundo. E é o que eu falei, um resultado bom também é bom para todo mundo. A alavanca investidora, a patrocinadora. Vou falar que a gente é um pedaço pequenininho assim. A gente vê quando o Brasil ganha, o que a gente tem de view, de comentário. Tô falando da gente que nem é, assim, agora a gente nem é o personagem principal ali. Mas faz parte desse ecossistema, é isso que eu falo. Exato. A gente precisa da imprensa, a gente precisa da comunicação. A gente sempre fala isso, a gente nunca fala mal. Jamais. A gente nunca vai apontar o problema. Falar mal, falar mal não é não criticar, não é ser chapa branca. É assim, olha, tem esse problema. Tá. O que a gente acha que pode ser de solução? Isso e isso. Ou isso, e daí você vem e fala, não, mas isso não dá certo por causa disso. É debater. Não é eu chegar e falar, mas fulaninho, não doeu porque fulaninho é ruim. Mas, cara, isso aponta o dedo. Mas você sabe disso, vocês sabem que vocês estão lá dentro. É lógico. E aí vocês sabem, né, você passou... Mas a nossa função é essa, é trazer essa maneira de debate. Sim. Essa maneira de debate, para quê? Para que seja um... Tem uma crítica para fazer? Não vou fazer. Não, vamos fazer. Mas assim, a crítica é na especificidade, naquilo que aconteceu. Não é na pessoa. Exato. Eu não posso falar, a seleção não ganhou aqui, o Diego é ruim. Não. Isso aí não resolve absolutamente nada. É a mentalidade do futebol, que é tipo, troca não sei quem, troca. E aí não adianta nada. Entendeu? Mas assim, o basquete, ele. É o que eu gosto de falar. Eu até falei ontem na palestra de abertura, né? A gente tem muita coisa muito boa aqui. Eu falei ontem isso. Fisioterapia, medicina esportiva, agora a preparação física. Cara, a gente é referência mundial. O Felício leva o cara do Brasil para ir tratar lá, filho. Ninguém sabe. O Anderson Varejão levava o cara. Exato. Entendeu? A gente é referência em muita coisa boa. E tem uma outra coisa também que o pessoal fala, não, porque na Argentina só em Buenos Aires tem, sei lá, 500 times. Eu tô chutando o número aqui, né? Eu falo, cara, se você pegar em São Paulo, deve ter o mesmo número. Só que não é organizado, porque você tem federação, você tem liga, você tem os campeonatos menores, você tem escolares. NBA agora. Lá eles contam tudo isso, é que a gente não conta aqui. A gente também não fala do que acontece. Porque tem muita gente fazendo. Né? Precisa ser um pouco mais organizado. O que eu acho assim, só Gui, no fundo, eu também acho que ter a discussão, ter a crítica, é tudo, quando é construtivo, é maravilhoso. É maravilhoso. Então assim... Daria para estar muito melhor? Daria. Lógico que daria. Agora, é muito fácil também você ficar esperando. Então, que nem você estava falando das federações. Tem federação, Gui? Você sabia que tem federação superavitária, profissional, com gestão social, tem dinheiro, contrata profissionais de altíssimo gabarito, investe em projetos. Tem várias federações super organizadas. E tem as outras federações que também adoram criticar, mas que não consegue nem... Você manda um ofício falando, me indique um orientador técnico. Por quê? Gui, o Brasil é muito grande geograficamente. É. Eu falar para você que eu conheço os melhores jogadores do Brasil inteiro, eu vou estar mentindo. Eu preciso ter gente que eu ligue lá no, na Amazônia, lá no Rio Grande do Sul, e me fale, Diego, o melhor jogador dessa cidade é esse. Aí você manda um ofício e não te respondem. Porque não dão valor e você não tem um interlocutor lá no estado. Aí você tem que ir por outro caminho. Ah, a federação não me respondeu, eu vou ter que ver alguém que eu conheço. Uhum. Quem é que jogou comigo na época que tá lá? Aí vai os contatos pessoais, né? É isso. E é muito difícil. Porque você falar Argentina, a Argentina tem um controle porque ela é do tamanho de São Paulo ali, entendeu? O Brasil é geograficamente muito grande. Mas assim, cara, é o que eu falei. Enquanto me derem essa missão, eu não vou falar nunca não para a seleção. Pode ser que eu não esteja com um cargo... eletivo que nem tenho hoje, mas assim, o que precisar de mim, o basquete brasileiro, eu vou ajudar, eu quero ajudar, eu quero contribuir, porque eu ganhei tudo com isso que eu tenho, cara, o pouco que eu tenho eu ganhei com isso, cara, então... E por exemplo, assim, agora para encerrar, a gente tá chegando no fim, eu queria fazer perguntas práticas, porque eu acho que é importante para as pessoas que estão escutando. Eu quero, na verdade são duas perguntas, uma que eu queria ir para sua ex-profissão de treinador. O que é importante, são duas perguntas, o que é importante para um menino ou uma menina que estão começando a jogar, onde é a parte física que ele precisa focar? Tudo bem que estamos falando de novo, tá? E depois eu faço outra pergunta, porque tem a ver com geral. Legal, bacana. Assim, primeiro, isso mudou muito, né? O Gui, ele pegou uma transição dessa consciência aí. Hoje em dia, a gente, ontem também foi um dos assuntos que a gente falou, a gente não sabia se eles estavam de férias ou se eles estavam treinando. Então, assim, o jogador hoje já tem uma cultura de se preocupar com o seu corpo, com sua ferramenta de trabalho, que antigamente não se tinha tanto. Tá? Agora, só isso é determinante? Não. A gente pega outras culturas de outros países que são campeões, vencedores, e o cara senta, fuma o cigarrinho dele e entra para treinar, e acabou, e é assim que vai. Então, assim, falar também que é só você ser um doutrinador do seu físico que vai resolver, não. O que eu gosto de falar é, trabalha para ter... menos lesão possível, né? Então, assim, trabalha para ter força de sustentar os impactos que o basquete causa, porque o basquete, ele é um esporte de muito impacto e que machuca. As lesões frequentes a gente sabe, tornozelo, joelho, coluna, assim, por sobrecarga. Então, seja forte, cuida desse seu corpo físico e tenha muita mobilidade, muita agilidade, isso tudo no específico, eu falo. Então, assim, resistência especial, agilidade especial. É, porque o que ele pode fazer ou ela pode fazer. Exatamente. E, assim, até 14 anos, ampliar o repertório motor. Então, saber fazer as escadinhas, saber fazer as footworks, saber fazer com bola e sem bola, ter ritmo, ter várias coisas que, às vezes, a gente não trabalha aqui quando a gente está desenvolvendo, porque a gente só está preocupado em jogar. E a partir dos 15, começar a desenvolver essas capacidades físicas do basquete. Então, é resistência do basquete, é força aplicada ao basquete. Você não precisa ser o halterofilista para ser um bom jogador de basquete. Você não precisa ser o mais forte do mundo, né? O Jokic pode demonstrar isso aí. Você tem que ter um bom controle do seu corpo, saber tomar as decisões certas, saber tomar as decisões na hora rápida e ter velocidade de tomar essas decisões. Isso eu acho que faz a genialidade do esporte, né? É que nem falam, por que o Kobe era o Kobe? Ele não era o mais forte, ele não era o mais rápido, ele não era... Mas ele era o cara que na hora do vamos ver sabia tomar a melhor decisão e ponto. Entendi. Por que o Jordan era genial? Por isso, os gênios vêm dessa capacidade de tomar boas decisões rapidamente. Acho que isso que eu daria para os jovens. Não se preocupa em ser o bodybuilding, não se preocupa em ser o fortão, mas se preocupa em cuidar do seu corpo para você não ter lesões e também de desenvolver as capacidades motoras, coordenativas dos 14 para baixo e as capacidades específicas de 15 em diante. E assim, alguém está escutando aqui, eu, por exemplo, e essa é uma pessoa que ia querer muito ser general manager de pessoas. Como que eu começo? Sei lá, a menina, o menino fala, puta, eu queria muito fazer isso. Onde eu começo? Além, óbvio, do estudo, não sei o que, mas como que eu entro nesse meio? Legal, Gabi, assim, o universo é pequeno. Então, vamos falar, hoje a gente tem 17 times profissionais aí no basquete. Então, seriam 17 vagas. Mas, por outro lado, que nem o Gui falou, tem uma pluralidade de times, de outras ou instituições, que, por exemplo, você vai nos Estados Unidos, você fala... O próprio Mansuri, que está com a gente hoje como gerente de seleções, ele era o diretor-geral de uma escola de surdos, na Universidade de Surdos. E era diretor esportivo de uma universidade do Sul nos Estados Unidos, um brasileiro, diretor, general manager de uma instituição. Então, assim, tem uma gama infinita. O que eu acho legal é você se preparar, então, conhecer a especificidade do esporte. Eu acho que o maior nicho da gestão esportiva está saindo agora, e não é o basquete, infelizmente, são as SAFs do futebol. Sim. Eu acho que quem se preparar e souber organizar uma instituição como uma SAF vai ter muita oportunidade. Então, desde ser um gerente de novos negócios, gerente de equipe, um gerente técnico de equipe e outros, né? Fora os especialistas, os gerentes de marketing financeiro, sim, etc. Então, assim, eu vejo que o futuro na gestão esportiva ele está muito amplo, mas o caminho que eu falo é, primeiro, se capacitar e abraçar as oportunidades. Eu não comecei direto como gerente do Flamengo. Não, óbvio, eu dei aula em escolinha, eu fiz festa de criança, também dei meus tombos também. É legal, lógico. Mas, assim, é isso, tá com a mente aberta. É, aquela história, nossa, de repente ele virou general manager, de repente, né? Tropeçou no sucesso. Não, eu sou general manager. 15 anos, 20 anos, mas é nessa história toda até chegar nesse ponto. É isso, assim, estudar também, não dá para parar de estudar, isso eu acho legal. O que o Gui falou, tem o burnout? Tem, você tem que ter um... E outra coisa que é legal falar também, né, Gui, a família, eu acho que a família é muito importante nesse processo. E é muito legal a gente ter, que nem eu tô com a minha esposa desde os 17 para 18 anos, então são 25 anos de uma parceria aí muito legal, porque é difícil para ela também, né, cara? Quem segura dois em casa? Então. Né, Gabi? Eu nem tive filhos quando eu estava com ele. Então, e a questão da mudança, né? Vocês estavam em São Paulo, vocês foram para o Rio de Janeiro. E aí agora, pergunta para minha filha de 13, que vai fazer 14, se ela quer voltar para São Paulo. E meus pais estão aqui, meus irmãos... É isso, Gabi. Aí o basquete, a temporada acaba em julho. Aí você em julho tá no meio da escola, você vai virar pro seu filho e falar assim, não, agora no meio a gente vai embora, acabei de fazer amigo. Então assim, é difícil, não é só, não são só flores, entendeu? Tem os então pense bem, caminhos. Não, mas é legal, cara, trabalhar com o que você gosta é demais. E eu assim, é o que eu falei, muito, eu sou apaixonado pelo que eu faço, porque eu trabalho com o que eu gosto. Além de viver o ambiente que eu gosto, eu ainda consigo pagar minhas contas. Maravilhoso, tá ótimo, maravilhoso, maravilhoso. Ah, é isso. Nossa, aulas. O quê? Especial. Bom. Especial, porque assim, a gente já trouxe aqui o Tonhão também, que a função dele é um pouco diferente da sua no Corinthians, né? Ele não tem, pelo menos o que ele colocou pra gente aqui, né? A função de contratação, ele pode até fazer a negociação, mas não é tanto da tomada de decisão dele, ele é mais operacional. Inclusive, ele está na seleção com você também, né? É nosso supervisor. Mas assim, a gente já trouxe ele aqui, trouxemos você, a gente quer trazer pessoas de todas as funções, para a gente mostrar também como é que é esse bastidor. É o que você falou, é um organismo gigantesco, né? Que se as peças precisam funcionar, porque às vezes a gente olha só o técnico, o atleta, e não é que esquece, a gente às vezes nem pensa que o resto... O que fica em volta é tão ou mais importante do que está acontecendo aí na quadra. Ontem nós recebemos uma cartinha da nossa parceira de material esportivo. Foi muito bacana. Pode falar o nome, não tem problema. A Nike deixou uma cartinha para a gente muito legal, assim, que sabe que para estar lá todo mundo naquela hora, muita gente trabalhou muito para chegar aquele momento. Então, assim, é desde da empresa que está fabricando essa roupa aqui. Tudo! Não sei quanto tempo antes para o atleta chegar lá e tá prontinho. Então, assim, é muito legal. É isso que você falou, Gabi. E existem os outliers. O Flamengo é um outlier, cara. O Flamengo é fora da curva. Eu tenho um supervisor que nem o Tonhão no Flamengo, que é o André Guimarães. Sim. Que hoje eu tô aqui e ele tá lá tocando tudo para mim. Eu tenho um coordenador na base. Então, assim... O Flamengo é uma estrutura um pouco mais... Que também te permite estar fazendo esse trabalho. Enquanto no Paulistano eu fazia tudo, da base ao adulto, do logístico. Então assim, gente, é um caminho. É isso, só tenho a agradecer, a gente vai torcer muito por vocês, porque vocês, além de serem nossos amigos, né, Brasil... Brasil, e a gente a gente fica mais apegado, é muito mais emotivo pra gente, né, assistir a seleção. É duro? Eu sei que é duro, eu tô lá, Guilherme, eu tô até 16 anos pra mim, o negócio é longo. É isso, mais alguma coisa? Não, só agradecer, Di. Assim, e medalha, eu cheguei pro Gustavo, medalha? E assim, olhou pra mim mesmo. Ele tem o mesmo discurso seu, não, vamos que eu, medalha. Aí, não, okay. Mas assim, se você perguntar pra mim, eu vou falar, claro. Medalha, a final do Mundial é o nosso objetivo, é estar lá disputando ouro, é isso. Pelo amor de Deus. Não tem outro objetivo, mas é isso, tá? É difícil, não é fácil, não é. E a gente também não quer nada que é fácil. Não, e sabe uma coisa? A gente tá tranquilo porque vocês estão lá. É, são pessoas assim, que a gente confia, a gente conhece o trabalho de vocês. Então, assim, o basquete está bem, tá em boas mãos. Está bem servido. Está bem servido. Pode ter certeza que a gente vai deixar o nosso melhor lá. Yes. É isso. Então, já peço... Isso. Então, gente, segue as nossas... De novo, as nossas redes sociais, que a gente vai passar um nervoso. Podemos pagar a conta de novo, rapidinho? Dá para pagar a conta rapidinho aí? Segue todo mundo da Seleção Brasileira. Vai lá. Acesse lá o KTO.com, tá aí o QR Code na tela para quem está nos assistindo, para quem está nos ouvindo, é kto.com. Faz lá o seu cadastro, tem o seu primeiro depósito, coloque o código Giova, ganha um bônus de 20%. E vem sofrer com a gente. E vem sofrer com a gente apostando na Seleção Brasileira. Que vai ser maravilhoso. Segue o canal Chuá, entendeu? Um corte vai ser maravilhoso. É, então. O canal Chuá, segue, já falei, tem muita gente bacana que vai aqui, vamos trazer... Se não todo, porque não vai dar tempo, vai dar tempo. Como é que tá esses treinamentos jogar, né? aí, Guilherme? Já aproveita aí, já pergunta. Vai dar certo. Vamos trazer mais alguns. E aí a gente conversa com todo mundo. As redes sociais da Live Sports também, que sem eles a gente não estaria aqui. Maravilhosos, lindos, lindos, maravilhosos. Segue a CBB também, porque ali você tem todas as informações. Sim, onde exato. Acho que isso, né? Onde vai estar... Vai ser o treinar, que horas treina, quem não treina. Aí eu falei quando o Gustavo veio aqui, dá pra ir lá no treino? Aí ele já ficou vermelho, assim. Não vai dar pra ir lá. Fique tranquilo, siga todo mundo. Deixa o pessoal trabalhar, Gabriela. Deixa o pessoal trabalhar. Mas e daí? Eu sou essa parte também emocionada. Deixa o pessoal trabalhar em paz. Deixa o pessoal trabalhar. Sigam todo mundo que faz parte da Comissão Técnica, que faz parte da Seleção Brasileira. É isso, a gente torce muito por vocês. Vai dar medalha. Então é isso. Semana que vem é isso. Estamos de volta com mais pessoas muito legais aqui no meio, no mundo do basquete. É isso? É isso. Um beijo, gente. Até quinta-feira. Tchau.